ver. Tem que ficar, tem que ficar pro lado de cá. Tá. Quando vira o globo, aí a gente só mexe ali. Tá. Deixa que vai, estou gravando. Está gravando? Sim, depois coloco, estou gravando. Tá, mas está gravando aí? Está, sim, está. Está funcionando já? Está funcionando, sim. Mas só não está aí? Não está no online porque está travou lá, mas agora deixa que começo, senão vamos atrasar muito. Está valendo. Vai lá. Já vai. É, calma. Jorgeno. Marquinhos. Mesquita. Lateral para o Morretti. Aqui, ó. Pegou o pé, Sandro. No chão? Só tem. Parando. Anel. Vai. Cruzamento. Afasta o Daniel. Mesquita. Marquinhos. Douglas. Volta. Jorgeno. Aqui, ó. Vai, Marquinhos. Marquinhos, pro meio. Abre pra Mesquita. Mesquita olha pra área, cruzou. Tito fica com ela. Ed. Tito. Ed. Tito com a bola. Frank, Tito. É de Carlos. Vamos aparecer, vamos aparecer. Foguinho, foi. Foguinho. Foguinho domina. Vem pelo meio. Procura um companheiro. Devolve para Tito. Tito para Daniel. Neymar. Daniel. Neymar, Daniel. Tito. Flavinho. Flavinho domina, recua. Daniel. Neymar. Foguinho. Foguinho com Tito, com liberdade, pode carregar. Tito lança para Neymar, Neymar domina bonito no peito, sai jogando com liberdade. Toca para Foguinho, Foguinho devolve, Flavinho. Neymar, Foguinho, Flávio, Foguinho. Foguinho perde a bola no ataque. O número 7 do time do Morretes carrega, bateu. Frank em dois tempos, segura. Daniel. Abre para Neymar. Neymar com liberdade, carrega a bola. Foguinho. Foguinho pelo meio. Procura uma opção. Flávio. Flávio abre pro meio. Bateu pra fora! Tô com ela. Eugênio. Douglas. Marquinhos. Mesquita. Mesquita procura uma opção. Toca para Thiaguinho. Mesquita. Marquinhos. Marquinhos abre para Douglas. Douglas olha para a área, para o meio de novo. Passe errado do Douglas. Tito com ela, dominado. Passa para Neymar. Neymar de primeiro para Flávio. Aqui, Sandro. Neymar. Daniel. Foguinho. Flávio, Foguinho, tenta, perde a bola no meio. Passa por um, passa por dois. Falta para a equipe do Morrete. Ei, pode atrasar no rebote do Leo Franz. Lá no rebote do Franz. Falta em cima do João. Thiaguinho vai para a cobrança. Olha para o goleiro, olha para a bola. Dá uns passinhos para trás. Vai bater Thiago. De primeira, bateu Frank!
Franks, bola pra frente, João no rebote, cabeceia, cabeceia pra fora. Tito. Tito abre com Ed. Tito. Daniel. Foguinho. Foguinho pra Flavinho. Falta em cima do Flavinho, falta do Marquinhos. Flavinho. Flavinho pede espaço. Flavinho toca para Daniel. Tito. Ed. Ed passa errado, Mesquita. Passa errado do Mesquita. Tito. Tito avança. Passa pelo Mesquita. Mesquita tira para fora. Lateral para o time da meia praia. João. Com o Flavinho. Flavinho cruza pra área. Ninguém. Diogênio domina no peito. Toca pra Tom. Tom lança. Lança errado. Foguinho com liberdade. Vai bater. Bateu. Pra fora a bola do Foguinho. Grande chance da equipe da meia praia. Foguinho fica caído. Lembrando, orienta. Douglas com ela. João, falta do Neymar. Pegou na cintura, eu acho que queria levar pra dançar. João na cobrança. João lançou, bateu direto. Frank com segurança. Ed Carlos. Neymar. Neymar. Neymar para Foguinho. Falta em cima do Foguinho. Marquinhos disse que foi atingido pelo rosto. Foi na hora da proteção, abriu o braço. Neymar toca a bola. Daniel. Neymar, não é o do Barcelona, mas é o de Itapema. Daniel. E não é mais do Barcelona, né? É do. Tá na Arábia agora, né? É, não, mas eu falei da fase boa, né? Essa daí não conta. Foguinho, ih, passe errado do Foguinho, Eugênio com a bola. Thiaguinho domina com liberdade, 4 contra 3. Thiaguinho toca pelo meio. Daniel tira a bola. Opa! Daniel tira bonito. Neymar. Daniel. Tito. Tá ao vivo. Tá tudo ao vivo já. Agora estamos ao vivo. Segundo o analista de desempenho Maradona. Bem-vindos à transmissão do Campeonato Livre 2024 CERMEP. Estamos transmitindo Morretes versus Meia Praia. Daniel não domina. Toca pra Tito. Tito pra Ed. Ed escorrega, bola com Mesquita. João. João bateu, bateu pra fora, bateu fraquinho. Essa bola pra área, porra. Vem, vem comigo. Frank na cobrança. Bola com o Tito. Vamos. Tito pede um companheiro. Frank. Daniel. Daniel lança pra frente. Diogênio. Douglas. Neymar tenta afastar. Douglas domina. Douglas continua com ela. Passa pelo Daniel. Vai cruzar. Cruzou pra trás. Ed Carlos afasta. João. João bateu, bateu, Frank! Sim. Já te passo, peraí. Uhul! Douglas! Entra no
Franz com ela. Bora, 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 João Felipe. João, Franz, Franz pra Thiaguinho. Entra um, caramba. Tem de bom pra isso. João com liberdade, sozinho, bate prensado. Vai, bola voltar, vai. Flavinho. Falta, carga nas costas do Flavinho. Já passou o link aí. Neymar. Aí passei agora, São João. Espalha para todo mundo que eu não consigo passar. Já mandei. Vem, gente. Diógenes. Franz. Franz lança. Thiaguinho domina no peito. Tito na marcação. Chega Ed Carlos. Tito rouba a bola. Flavinho. Flavinho lança para Foguinho. Foguinho com a liberdade. Foguinho passa pro meio. Tenta driblar. Giovano rouba a bola. Foguinho fica no chão pedindo falta. O juiz manda seguir. Tito antecipa. O juiz para o jogo. Foguinho tá no chão. Flavinho, o que nós fazemos? Não dá aqui. O time do Foguinho olha do banco, diz que é manha, que não foi nada. Ed Carlos vai verificar. Pessoal, ei, vamos botar um ponta lá. Tá saindo o som? Eu acho que não. Daniel. Daniel pra Ed. Passe errado. Thiago com liberdade no meio. Bateu pra fora. O juiz tá dizendo que foi escanteio, que bateu no Frank. Não está o som saindo? Marquinhos. Frank sai com ela. Frank lança Foguinho. Douglas e Marquinhos trombam. Cuida aqui, que bom. Cuida aqui. Foguinho vai para a cobrança. Thiaguinho na resenha com o juiz. O juiz diz que é biscoito, o Thiaguinho diz que é bolacha. E a resenha continua. O professor dá o espaço para a batida. O Foguinho vai bater. Tá sozinho, tá errado. Foguinho na cobrança, bateu pro meio da área. Tom fica com ela. Mesquita. João. João para Thiaguinho. Thiaguinho tendo domínio. Frank com ela. Frank sai com o Tito. Frank chama o companheiro. Ed com ela. Ed passa errado, Mesquita. Douglas. João. Lançamento para a área. Daniel afasta. Bota o Franz na área, Sandro. Inicial o cara na frente. Vamos ver. Não, mas daí volta o Thiaguinho. Na frente, Sandro. E o Thiaguinho e o João vai pra... João vai pra cobrança. João na cobrança. Cobrou no meio da área. Frank segura ela.
Frank tenta o lançamento, Diogênia afasta, Douglas fica com ela. Douglas com o Marquinhos, falta em cima do Marquinhos. Marquinhos vai para a cobrança. Thiago ajeita a bola. Thiago ajeita a bola, olha pro goleiro. Nunca errou uma falta dali. Thiago vai bater. Thiago pega a distância. Juiz autoriza. Diogênio toca, toca errado, o Foguinho sai com ela. Foguinho para Flavinho. Flavinho, o Foguinho, Foguinho corta pro meio. Falta em cima do Foguinho, falta do João. Foguinho vai para cobrança. Foguinho olha pro gol. O juiz autoriza, Foguinho toma a distância, vai bater, bateu e bate em cima do Flavinho. Neymar com ela. Evandro. Evandro para trás, para Daniel. Daniel para Tito. Tito para Ed. Vamos lá, rapaziada. Aparece, aparece. Ed volta com Tito. De volta para Ed. Franz rouba a bola. Joga no meio. Franz com ela. Tito, pressa a bola, lateral para a equipe do Morretes. Franz para a cobrança, cruzou para a área. Afasta, Evandro. Flavinho com liberdade pelo meio. Foguinho. Foguinho lança para Evandro, muito forte a bola. Toma a cobrança. Diogênio. Correndo com Douglas. Douglas. O Franz. Franz tenta o domínio, perde a bola. Neymar toca ela. Toca errado. Douglas bate. Neymar afasta. Evandro fica com ela. Evandro corta pro meio. Tenta carregar. Mesquita tira ela. Douglas. Douglas com o Franz. Marquinho. João. Daniel afasta. Tom fica com ela. Franz. Lançamento do Franz. Thiaguinho tenta, não consegue. Lateral para a equipe do Morretes. Douglas na cobrança, Marquinhos. Marquinhos para Diogênio. Mesquita. Mesquita com Marquinhos. Neymar rouba ela. Neymar erra o passe. Marquinhos. Thiaguinho gira. Falta em cima do Thiaguinho. Roubou já no tempo aí. Já? Thiaguinho vai pra cobrança. Sandro, já passou 20. Troca no time do Morrete, sai Mesquita, entra Agno.
Thiaguinho na cobrança. Vai bater, bateu, Frank Spalma! Tito procura o companheiro, lança pra Flavinho. Flavinho tá com ela. Flavinho pra Tito. Ed com ela. Tito. Fran, Daniel, Frank, Foguinho, Tito, Daniel, Daniel com ela, toca para Foguinho, Foguinho para Neymar, Foguinho. Foguinho pra Tito. Tito domina. Ed Carlos. Falta em cima do Ed Carlos. Falta do Agno. Não cabe jogar lá, paciência. Ou é tu, é o João. Ed Carlos vai pro cruzamento. Flavinho tá do lado. Ed na cobrança. Na barreira, a cobrança do Ed. Tito. Ed. Ed pra Foguinho. Foguinho perde, Thiago tenta. Frank tá esperto. Daniel. Neymar. Daniel. Frank, Foguinho, falta do Marquinhos em cima do Foguinho, Morretes afasta a bola, não deixa a cobrança girar, Foguinho com ela, na equipe da meia praia entrou Marcelo no lugar do Neymar, o homem das piscinas, Diogeno. Marquinhos. Tom. João. João tenta passar pro Tito. Tito protege. Ed Carlos com ela. Ed Carlos pede calma. Toca pra Foguinho. Foguinho com Flavinho. Flavinho tenta o 300 pra dentro da área. Agnes afasta. Afasta mal. Ed Carlos bateu. Pra fora a bola do Ed Carlos. Este chute foi um oferecimento Play Negócios Imobiliários. ARP Construtora Incorporadora. Foguinho. Foguinho toca pra trás. Tito, Foguinho. Daniel. Daniel vai bater, bateu, Diogeno fica com ela. Diogeno lança para Thiago. Opa, Thiago passa bonito pelo Marcelo, não passa pelo Tito, Tito fica com ela. Ed Carlos, substituição na equipe do Morretes. Entra Alemão, rei das calhas, e sai João. Foguinho, passa por um, passa por dois, tocou pro meio, Evandro perdeu! Inacreditável! Sozinho, sem goleiro, ele chutou em cima do goleiro. Alemão, contra-ataque! Chute pra fora do Alemão! Incrível, né? É, gol incrível que o Evandro perdeu. Diógenes afasta. Até que enfim uma emoção no jogo. Segundo meu analista de desempenho, Maradona, tava dando sono. Tava mais fácil errar do que acertar. Foguinho. Flavinho, lança para Evandro. Evandro, para fora! Segunda chance da equipe da meia praia. Já diz o ditado, quem não faz, leva.
De Eugênio para Thiago. Thiago volta para buscar, diz que não tá chegando a bola. Perde a bola na intermediária. Evandro tenta o domínio, não consegue. Diogênio. Diogênio lança, alemão. Frank sai do gol. Frank afasta. Falta. O juiz está apitando. O homem do apito apita falta em cima do Diogênio. Entra Clóvis na equipe do Morretes. Não é o ex-prefeito, é outro. Franz Clóvis. Clóvis bateu! Quase que no desvio, Clóvis abre o placar. Bom chute do Clóvis. Agno na cobrança. Lançou na área, alemão. Marcelo pro meio da área, bola perigosa. Quebra, Tito, afasta o perigo. Tô na cobrança, Diogênio. Thiago. Douglas. Diogênio. Lança para Alemão. Alemão volta para Agnus. Agnus para Clóvis. Clóvis perdeu. Tito. Tito procura um companheiro. Pede. Pede mais um jogador. Não consegue. Toca para Ed mesmo. Tito. Flávio. O juiz diz que não foi nada. Flavinho reclama. Clóvis. Clóvis com a bola. Douglas. Lança Alemão, Alemão domina, bateu, escanteio para a equipe da Meia Praia. Um bom momento da equipe da Meia Praia, melhora no jogo. A Meia Praia perde 2 gols seguidos e a equipe do Morretes cresce. Agnus no cruzamento, Alemão na cabeçada, afasta. Pra fora o chute do Thiaguinho. O chute de primeira, um voleio bonito, mas foi pra fora. Marcão com ela. Marcelo. Marcão. Marcelo. Marcelo pra Evandro. Evandro tenta o domínio, não consegue. Douglas. Confusão na área do Morretes. Flavinho não domina. Clóvis. Clóvis lança para Franz. Marcelo afasta. Oi, a propaganda da Shopee. Franz. Thiaguinho. Thiaguinho com Douglas. Clóvis bateu, bateu pressado em cima do Ed. Flavinho, joga para Foguinho, Foguinho domina bonito. Flavinho, Evandro sozinho na área pedindo, Agnus afasta. Uma grande oportunidade da Meia Praia. Que moral do alemão, hein? 2 marcando o alemão. Flavinho. Douglas. Douglas lança para o alemão. Marcão fica com ela. Marcão para Flavinho. Afasta, Evandro. Diogênio. Douglas. Franz tenta o domínio, não consegue, faz falta em Foguinho. Flavinho com liberdade pelo meio. Diogênio. Thiaguinho. Thiaguinho no meio com liberdade. Tito chega na marcação. Não foi nada, diz o juiz, manda levantar, segue o jogo. Tito com ela. Flávio. Flávio bateu, bateu de longe, pra fora. Esse chute foi um oferecimento MJB Contabilidade. Embuque.
Ativa Imóveis, o melhor apartamento da cidade. Clóvis com ela. Franz. Marcão. Evandro. Flávio. Foguinho. Foguinho domina, domina bonito. Pede Marcelo no lado, ele não toca. Tenta driblar um, driblar dois. Nada disso, professor. Foi nada. O juiz deixa o jogo seguir. Marcão com ela. Marcão com liberdade. Ninguém marca. Evandro escorrega. Douglas domina. Douglas afasta. Marcão na cobrança. Marcelo. Marcão. Marcão para Ed. Ed domina. Toca para Flavinho. Flavinho, toca pro Foguinho. Foguinho para Flavinho. Foguinho de novo, tá sozinho, procura um companheiro. Tenta o Evandro. Marcelo. Marcelo de letra, que coisa linda, rapaz. Flavinho numa grande oportunidade. Linda a defesa do Tom. Esse toque do Marcelo parece aquela piscina limpinha no domingo de manhã, hein? Que é isso, hein? Flávio pede a substituição. Tá cansado. Exausto, rapaz. Ed Carlos. Ed. Rodrigo. Rodrigo volta pra Ed. Evandro estava esperando no meio, bola não passou. Douglas afasta ela. Franz pede para sair, volta Marquinho para o jogo. Marcelo. Marcelo para Evandro. Escanteio para a equipe da Meia Praia. Depois vou colocar todo gravado. Evandro. Evandro cruzou. Ed tenta passe pro meio. Clóvis. Thiaguinho. Thiaguinho tá sozinho. Tenta driblar. Passa pro Rodrigo. Alemão. Grande chegada da equipe do Morretes. Alemão não alcança. Se passar uma gilete, arranca a sola do pé. Ed Carlos. Ed para Marcão. Ed. Foguinho. Foguinho passa pelo meio com liberdade. Perde a bola o Foguinho. Contra-ataque para a equipe do Morretes. Marquinhos escorrega. Ed Carlos passa pelo Clóvis. Cruza a bola. Marcelo. Marcelo pelo meio, Foguinho, Foguinho para Evandro. Evandro domina. Bola para a equipe da Meia Praia. Invasão de campo. Invasão de campo na CERMEP. Esse daí eu tô achando que... O Thiaguinho pediu para o rapaz invadir para dar uma esfriadinha no jogo, hein? Quase certeza que foi isso. Sai o Piazinho. Thiaguinho dá uma descansada. Jogo, caso pensado. Rodrigo na trave. Marcelo domina. Marcão. Foguinho. Agno para Clóvis. Clóvis para Thiaguinho. Clóvis está sozinho, no meio de dois. Passa pelo Marcão.
Clóvis tenta o passe para Thiaguinho, passe errado. Douglas. Douglas bate, Frank com ela. Entrou, passou e acabou o jogo. Quando começa um tempo, é bom um marcar aqui, porque às vezes você perde. Como é que é? Intervalo do primeiro tempo. Ó, foi. Tocou aqui agora. Sim, mas não faz agora. É. Tu parou agora o áudio? Fala alguma coisa no microfone para ver. Um comando que eu apertei. Comando de emoção. Mas não está saindo nada. Aí fala tu no microfone, a ver. Alô, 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 alô. Não é o áudio ali, ó. Vai lá no, embaixo ali. Embaixo, lá na, no alto-falante do computador. Não, tá ó, tá como alto-falante. Muda aí. Não muda? Não muda. É porque ele não está reconhecendo o microfone. Mas é automático. Porque o áudio entra por aqui. Ah, o áudio tá entrando entra pelo USB? Tá, mas daí ele tem que. Teria que estar reconhecendo aquela. Aquela não é USB aquilo lá? Não, é HDMI. É HDMI, ele reconhece pelo HDMI. Falta um azul, pô. Não, ele não tá desligado lá na não, mesa? Tá tô e começa a segunda etapa. Foguinho com a bola. Marcelo. Rodrigo, Marcelo. Marcelo para Foguinho. Rodrigo. Tito. Ed Carlos. Tito com ela. Rodrigo, falta em cima do Rodrigo, Ed queria vantagem, juiz não deu, mandou voltar, Rodrigo, Foguinho com ela, Rodrigo, Ed, Foguinho, bola pra fora. Diogeno, Clóvis, Diego, Fernando, o craque da camisa número 14, o Arrasca do bairro Morretes, Franz para dentro da área, Frank pega ela, Ed Carlos, Tito. Ed Carlos. Passone. Faz o pivô. Foguinho. Passa por um. Procura uma opção. Passa por outro. Passa por mais um. Marquinhos faz a proteção. Escanteio para a equipe da Meia Praia. Ed Carlos na cobrança. Ed Carlos vai levantar para a área. Ed Carlos vai para a área. Procura o Marcelo. Passou ali, Marcelo. Bola para trás. Franz no contra-ataque. Franz carrega. Passou ali. Para no meio do caminho. Franz. Clóvis. Vai bater. Bateu para fora. Num belo contra-ataque da equipe do Morretes.
Ed Carlos. Marcão. Tito. Tito. Tito para Foguinho. Lançamento. Foguinho escorrega. Marcelo tenta o lançamento para Alemão. Alemão não chega. Frank. Rodrigo. Foguinho domina. Marquinhos por trás. Falta em cima do Foguinho. Foguinho pede amarelo. Rodrigo na cobrança. Tito. Ed Carlos. Bola pro Morretes. Marcelo. Diogeno. Fernando. Fernando tenta o passe para Clóvis. Erra o passe. Rodrigo. Rodrigo para Ed Carlos. Ed Carlos para Foguinho. Falta em cima do Foguinho. Como o Rodrigo tá mancando, né, cara? Meu... Tá. Tá com o pé duro? Ele fez cirurgia, né? Fez cirurgia no tendão? É só confiança. É. Ed Carlos na cobrança. A equipe da Meia Praia tá confiando bastante nesse chute de Ed Carlos. Ed Carlos olha pro ângulo. Bateu em cima da barreira. Tito. Marcão. Rodrigo. Marcão. Marcelo. Rodrigo. Tira Clóvis para escanteio. Escanteio para a equipe da Meia Praia. Tom com a bola. Clóvis. Franz. Franz domina. Falta em cima do Franz. Marcelo, 32. Diogeno. Tom. Fernando. Três dedos do Fernando, Marcelo. Deixa pra Franz. Marcelo afasta. Passoni, passe em liberdade, vai bater. Corta pro meio. Perde Passoni. Tentou cortar no meio, mas não deu certo. Clóvis. Marquinhos. Marquinhos para Marcelo. Clóvis. Marcelo. Bola para o goleiro Frank. O jogo dá uma parada, dá uma esfriada. Vários erros de passe. Ed Carlos. Foguinho. Clóvis afasta. Rodrigo vira ela. Volta João na equipe do Morretes. Passoni. Não consegue dominar. Ed Carlos vai buscar.
Rodrigo. Rodrigo tenta afastar, fica com Clóvis. João. João embaixo das canetas do Rodrigo. João bateu pro gol, pra fora! Bola pra fora do João. Clóvis pede pra sair. Entra, Mesquita. João na cobrança. Diogênio não chega na bola. A bola passa por todo mundo. Lateral da equipe da Meia Praia. Marcelo. Frank. Foguinho. Frank marcado por 3. Volta para Ed Carlos. Ed Carlos com o Tito. Marcão. Marcão para Frank. Equipe da Meia Praia sem saída de jogo. Marcão. Marcão para Marcelo. Marcelo para Marcão. Marcão para Foguinho. Foguinho de cabeça. Passone. Bola para a equipe da Meia Praia. Marcando a cobrança. Bola para a equipe da Meia Praia. Marcão. Tom. João. João para Mesquita. Mesquita com liberdade, tá sozinho. Vai bater, bateu para fora! Mesquita chega na intermediária, bate pro gol, ela sobe e vai embora. Tito com ela. Ed. Tito. Frank. Frank no lançamento, para Passone, Passone não chega, Marcelo, Marcelo carrega, Passone, Passone vira bonito pro Rodrigo, Rodrigo para Foguinho, Foguinho leva ela, bateu pela rede do lado de fora, tiro de meta para a equipe do Morretes. Fernando, Franz. Franz pro meio, Marquinhos, Marquinhos carrega, Marquinhos tenta o lançamento, escorrega, lateral para a equipe do Morretes, Mesquita, lançamento, 11 minutos jogados, Marquinhos, João, João carrega, leva para a linha de fundo. Tito afasta. Frank com ela. Ed. Tito no lançamento. Foguinho tenta chegar, chega, passa pelo Marquinhos. Bola para meia praia, Foguinho fica no chão, no encontro ali com o Diogênio. Bateu no muro o Foguinho. Blau. Parece o Popó e o Bambam. Ed na bola. Tito. Daniel. Daniel com o Marcão.
Lançamento Marcão para Passoni. Passoni não domina, bola para fora. Tiro de meta para a equipe do Morretes. Tito afasta. Ed tenta o domínio, não consegue. Tito cai no chão, pede atendimento médico. Médico mandou levantar, disse que não foi nada. Tito continua no chão, diz que perdeu o pivô. Tito levanta, bota o pivô no lugar. Segue o jogo. Tito disse que foi cotovelada. Professor disse que não foi nada. Continua o jogo. Ed Carlos. Aproximadamente 15 minutos jogados. Marcão. Thiago, 15. João, lançamento. Daniel afasta. Não sai a bola. Frank com ela. Frank chama Foguinho. Fernando na marcação. Foguinho passa. Falta em cima do Foguinho. O juiz manda voltar a cobrança. Diz que foi muito na frente. Daniel. Tito. Mesquita afasta. Sai Fernando da equipe do Morretes. Entra Douglas. Tito. Lançamento do Tito. Lançamento errado. Marquinhos fica com ela. Marquinhos, lançamento. Frank. Daniel. Daniel para Rodrigo. Rodrigo domina no peito. Foguinho. Daniel. Daniel recua para Frank. Bola perigosa. Tito. Ed Carlos, Tito. Tito lança. Ed. Tito. Tito para Foguinho. Falta em cima do Foguinho. Falta do Vini. Flavinho, quase que o Flavinho domina. Douglas. Douglas para Vini. Deixa passar. Vini não alcança. Tito. Rodrigo. Marcão. Frank. Tito de novo. Ed. Tito. Marcão. Frank. Frank procura um jogador, pede alguém para jogar. Não consegue, é indefinição. Lança. Ed. Daniel. Daniel abre o jogo com Foguinho. Boa bola do Daniel. Flavinho bateu pra, na rede pelo lado de fora. Douglas.
Douglas, Vini. Vini domina. Douglas. Afasta, Ed Carlos. Grande jogo do Ed Carlos nessa noite. Tá em todos os espaços. Douglas. João tenta bater. E essa bola, Maradona? Essa bola eu tô achando que foi lá parar em Tijucas, Maradona. O que você acha? No Rio Tijucas. No Rio Tijucas, Maradona. Eita, nós. Frank com ela. Tito. Frank. Frank no lançamento para Evandro. Afasta, Diogeno. Ed Carlos. Marquinhos antecipa, antecipa bonito, domina. Procura Vini. Vini faz o pivô com Douglas. Douglas no cruzamento para Thiaguinho. Thiaguinho domina, bateu para fora. Frank com ela. Foguinho. Flavinho com Ed. Dezenove jogados. Ed Carlos. Ed Carlos bateu. Bateu em cima da zaga. Tito. Flavinho. Bola roubada pela equipe do Morretes. Thiaguinho vai bater. Bateu pra fora. Um grande chute do Thiaguinho. Com força, mas foi pra fora. É o que o Morretes pode fazer. Chute da intermediária. Defesa da meia praia tá bem fechadinha. Em campo agora no time da meia praia a gente tem 3 zagueiros. Frank lança. Marquinhos afasta parcialmente. Flavinho tenta bater de primeira. Flavinho fura. Douglas na cobrança. João pede a bola. Bola com o João. João tem liberdade pelo meio. Carrega. Bate. Pra fora. Sem força. Sem direção. Esse chute foi um oferecimento JLC. Construtora e incorporadora. Neymar. Foguinho. Neymar. Marquinhos afasta. João carrega, Marquinhos, procura na área, cruza, perdeu! Incrível o gol que o Vini perdeu! Escanteio para a equipe do Morretes, Marcão chega na hora e tira a bola! Thiago na cobrança! Thiago vai cobrar. Busca alguém na área. Cobrou. Frank afasta. 2 contra 3. Boa bola do Evandro. Mesquita chega para afastar. Escanteio para a equipe da meia praia. Grande contra-ataque. Mesquita se recupera e afasta ela. Foguinho. Flavinho. Foguinho de novo. É o jogo do Inho. Lateral para a equipe da meia praia. Foguinho vai cobrar. Bola para trás, para Marcão. Foguinho de novo. Marcão. Marcão perde. Daniel. Tito. Tito recua pro goleiro.
Meia praia faz um jogo conservador. Tito. Frank. Daniel. Frank. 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 Frank lança. Diogeno afasta. Vini tá na área. Frank. Puxada. Gol! Gol! É do Morretes! Numa atrapalhada na área. Vini toca pra Thiago. Thiago só empurra pro gol. Morretes 1. Meia praia, zero. Vinte e três minutos jogados. Morretes chega à frente no placar. Numa bola bandida, meio que sem querer. Agora meia praia, tem que correr atrás. Daniel na marcação, o Douglas chega nela. Lateral para a equipe da meia praia. Lançamento errado da meia praia. Sobra com o Thiaguinho. Thiaguinho com liberdade, vai bater, bateu. Frank espalma ela. Escanteio para a equipe do Morretes. 35, então vocês são? 35. Mesquita na cobrança. Mesquita cobrou, afasta Frank, Foguinho, Evandro, Evandro de primeira para Flavinho, Diogênio afasta. Tu joga terça, Manoel? Já. Sim? Jogamos. Jogamos. Neymar no cruzamento, para fora. Respira, Manoel. É o primeiro ou o segundo jogo? Segundo jogo. É isso aí, garoto. Diogeno. Lançamento do Diogeno. Lançamento errado. Neymar. Flavinho. Mesquita na cobrança. Alemão. Neymar. Neymar fez a cobertura. Rouba a bola. Foguinho. Foguinho. Marquinhos. Bela saída do Marquinhos. Passou por dois. Tocou pro meio para João. João bateu. Bateu prensado no Evandro. Lateral para a equipe do Morretes. Lançamento para o Alemão. Alemão tenta o cabeceio, não consegue. Marquinhos. Douglas. Douglas bateu para fora. Agnus entra em campo. Flavinho. Flavinho bateu pra fora. Então tá reclamando de dor. Diz que a virilha tá doendo. Diogeno. Marquinhos. Marquinhos, lançamento pra Thiaguinho. Thiaguinho tenta o passe, não consegue. Tito com ela. Tito chuta pra fora. Lateral pra equipe do Morretes, que o Douglas vai cobrar. João. João pra Alemão. Thiaguinho bateu. Bateu pra fora. Neymar. Flavinho. Neymar. Agno intercepta ela. Agno está jogando.
Pede falta e recebe. Falta para a equipe do Moretz. Marquinhos acalma. Toca para João. Marquinhos. Marcão. Marcão para Foguinho. Foguinho lança. Não tem ninguém da área do time da Meia Praia. É, o time da Meia Praia cansou. O time cansou. Tom, Diogeno. Agno. Alemão. Tem jogador lá que não entrou ainda. Neymar. É. Flavinho. Tito. Daniel. Foguinho. Daniel. Neymar. Neymar domina. Opa. Neymar passa bonito. Vai bater. Bateu. Bola apressada. Boa jogada do Neymar. Parecia que ia cair com a bola. Se recuperou e fez uma bela de uma jogada. Neymar. Vai bater. Bateu. Esse chute foi um oferecimento exclusivo a Colchões. Aqui seu sono é melhor. Igual o sonho do Neymar, que achou que ia fazer o gol agora. Tom. De Diogeno. Falta em cima do Alemão. Alemão só mancando. Thiaguinho com ela. Thiaguinho vai para a batida. Thiaguinho vai bater. Bateu. Daniel afasta. Daniel afasta. Diz que pegou no olho. Essa doeu, hein, Maradona? Essa doeu e doeu bonito. Mas se o Daniel não afasta, grande chance de gol do Thiaguinho. Já foi. Já deu joinha, disse que tá tudo bem. Segue o jogo. Franz. Diogeno. Douglas. Bateu cruzado. Tito. Bateu de novo na rede pelo lado de fora. Uma grande chance da equipe do Moretz. Flavinho lança para Neymar. Neymar tem ótima forma física. Passe errado do Neymar. Belo passe do Thiaguinho. Domina a França. Tito fica com ela. Um grande marcador. Flávio, tá gordo, tá gordo. Deu uma engordadinha. Agnus. Lançamento do Agnus. Thiaguinho sobrou pra ele. Bateu pra fora. No chute de primeira do Thiaguinho. Não costuma errar, hein? Frank. Marcelo. Evandro. Opa, Evandro escorrega. Lança Foguinho. Foguinho na linha de fundo. Não saiu. Diogeno.
Foguinho, Foguinho fica na frente da bola. Tiro de meta para a equipe do Morretes. Tom com ela. Douglas. Douglas carrega, tem liberdade. Toca para Alemão. Levando passa. Tenta Foguinho. Foguinho na marcação. Franz. Bola pro meio, Dalmago. Boa bola do Dalmago, hein? Boa bola do Dalmago. Agnus com liberdade. Time da meia praia parou. Bola pro Morretes. Franz, Marquinhos, Thiaguinho, Alemão, Agnus, Franz, Agnus, Agnus para Alemão, Alemão gira, vai bater, bateu, Frank, numa linda defesa, defesaça do Frank, Diogeno. Franz, a equipe da meia praia parou, parou total. Marquinhos. Marquinhos. Thiaguinho. Alemão. Thiaguinho. Agnus. Agno, Thiaguinho, escanteio para a equipe do Morretes, Thiaguinho, Thiaguinho, Daniel afasta, lateral para a equipe do Morretes. Franz, Dalmago, Thiaguinho, Franz, acaba o jogo, vitória do Morretes, Morretes 1, meia praia 0, grande jogo, primeiro jogo da rodada dessa noite. Agora o próximo jogo, o meu analista de desempenho, Ivan, vai me dizer qual é o próximo jogo agora. E a gente está procurando Casa Branca e Várzea. O clássico. E a gente vê os jogadores chegando, a gente tem ali o Patola. Tem o peso realmente de uma patrola. Opa! E a torcida se pergunta por que que ele sacaneia o patrola, Ivan. Eles fazem a camisa do patola de propósito apertadinha. Isso é bullying. Ô, Júnior, a torcida quer saber por que que tu sacaneou o Patola e fez a camisa dele menor. Totoca. Pra salientar o patrocínio. Então o Patola tá ganhando mais do patrocinador pra mostrar o J. Russi. Que time é esse, hein? Os Galácticos, hein? É, isso aí é um... De Real Madrid, Galáctico. Isso aí tá... Que é isso, hein, Brito? Porra! Pintou o campeão, hein? Olha a lenda, ó. O Clé gol, rapaz. Olha o Clé gol. Esse homem promete, hein? Quantos gols esse campeonato, Clé gol? Dois?
Tá economizando, Clegol. Só dois golzinhos. Eita, nós. Foi um gol e um... Já tirou a foto? Tirei, mas já tirou outra, se tu quiser. Só um, né? Aham, um gol e um amarelo. O gol tá aqui, ó. 10, tá ali, eu botei segundo tempo. 10 do... Um gol do Thiaguinho. Cansou, gente? Cansou mais do que jogar? Pô, sério, cara. Pesada. Fica, não quer assinar a súmula? É. Não, assinou a súmula, não entra em campo. Olha lá o Pelé, rapaz! Pelé é a lenda de Itapema! Por isso que eu quis jogar ontem, né? Pelé tá em busca dos 1000 gols. Ô Pelé, falta quanto pros 1000? Falta quanto pros 1000 gols? Diz ele que completou, eu duvido. Meu, mas tá de baby look hoje? Que isso, hein? É só pra... Tu também? Não, é só pra causar inveja. Tava tão bom, tinha que ter uma engronha. Não. Pede uma GG, piá. Pede uma GG pra quem quer saber. Meu Deus. Que é isso, hein? Fazendo 150 no supino, obrigado, tá desse tamanho, né? Ah, tô te cuidando, piá. Ô, Ivan. Faz aquela essa manobra pra nós, só apaga esse outros nomes aí, por favor. Tô fazendo a foto nossa aqui com... Ui, molhou aqui. Vamos lá. Olha lá, fotinha lá, ó. Olha lá, ó. Olha. Meu Deus do céu. Ó. Que bicho bravo. Olha isso, rapaz. Aí, ó, olha lá, ó. Aí, agora estão filmando, agora eu vou fazer a foto. Hein? Ah, agora vai fazer a foto? Filmei. Agora vamos fazer a foto. Aí. Então vai logo. Aí, olha aí, ó. Esse besouro aí. O besouro da transmissão. Esse não é o gavião da Record, esse é o besouro. É, eu não conheço metade. 77, mentira. 8,55. Não, mas o time de preto tá desfalcado hoje, hein? Sim, faltou. Vamos lá. Agora é o Casablanca. Ô, Thiago! Cadê a tua mãe, Thiago? Pelé! Grita para que segunda para fazer a foto. Ô Pelé! Se organiza para bater a foto aí. Foto. Segunda aí. Eles querem conversar agora. Mas não sei que conversa se vai... A gasolina do drone é cara! É gasolina de avião isso aí. É um absurdo. Pô, mas o uniforme desse ficou bonitinho. Preto? Os dois, já. Ah, o preto imitou o meu, do Bayer. Lembra do nosso uniforme do Bayer? Tá igualzinho. Cadê o grandão alemão? Que chegou agora ali, é 3 o dele? É o 3. É o 3, é isso? Aham. Vamos fazer a foto com o drone. Fazer a foto com o drone. Acho que de lá pra cá, né? Ou daqui pra lá? Olha pra cá! Vigilei isso aqui.
Milton, o Milton, é o quê? Não, olha pra lá, olha pra lá. Mudou, mudou? Não, deixa. O besouro tá lá, ó. Fica aí. Eu não consigo descer pra ali. É um e um. Mudaram pra lá, ó. É virou. Agora é pra cá. O Zé é o 6? Olha lá, ó. Olha aí, ó. É a foto com o drone. Que é isso, rapaz? Arma dele. Fica aí. Mais uma. Ah, o Júnior vai quebrar o joelho. Viu? Boa. Agora é a hora e a vez. Time de preto, quem é? É o Várzea. Hora e a vez do Várzea. Ô, Pelé, vai se machucar aí, Pelé. Ô, Arnaldo. Ô, Arnaldinho. Olha lá. Que luxo você tirar foto com drone, né? É que é isso, hein? Murcha a barriga, que no drone aparece mais a barriga, hein? Mais uma. Deu. Ô, Kiko. Vê se joga alguma coisa hoje, hein? Ó, joga alguma coisa, hein? Patrocinador tá me pagando pra falar a verdade. Ei, Patola. Ei, isso aí tu devia ganhar 300 por jogo, hein? Ô, William, meu Deus, não acredito que eu vivi pra ver isso, cara. A torcida tá brigando porque o famoso jogador, o melhor jogador da CMEP, Oséias, tá no banco. Tá complicada a torcida. A torcida quer invadir o campo. E tu sabe estacionar isso aí, mano? Já derrubei várias vezes, né? Ó, último é o Conze. Tem Conze, 8. Pega, mano. Valeu. Bota um preto aqui, ó. O Varze. Peraí. Só um pretinho aqui, preto. Começa o jogo! William! Daniel rouba a bola. Kiko com ela. Domina errado do Kiko. Jogou para trás. Domina, protege. Chute para frente. Gian. Gian com ela. Júnior. Daniel. Jeff. Rosnaldo. William. William com a bola. Ricardo. Kiko lança para Jeff. Jeff tendo domínio. Falta do Júnior em cima do Jeff. Falta dura no começo do jogo. E o nosso cameraman deu um probleminha. Eu acho que eu vou querer ganhar dobrado, hein? Rosnaldo na cobrança. Osnaldo na cobrança, correu, partiu pra bola, bateu, afasta, Júnior. Ricardo com ela. William. Jeff.
Afasta, Miltinho. Fábio com ela. Fábio lançou. Jean. Rosnaldo. Rosnaldo para Júnior. Cleverson. Falta em cima do Cleverson. Rosnaldo para Júnior. Júnior para Rosnaldo. Falta dura em cima do Rosnaldo. Falta do Kiko. Kiko pede calma. Diz que não foi nada, só encostou. E volta o meu cinegrafista. Júnior vai pra batida. Diz que o apelido dele, Ivan, é chuta, chuta, estrela. Corresponde? Verdade, Ivan? É isso aí mesmo. É isso aí. Neto bateu pra fora. Ricardo, Nana. O paredão da várzea. William. Fábio. Jeff. Jeff virou para Kiko. Kiko para Thiago. Kiko. Kiko bateu. Bateu no Miltinho. Cleverson vai atrás dela. William. William para Rosnaldo, Rosnaldo tenta o domínio. Falta do Leandro em cima do Rosnaldo. Ele quer ser PM. Ele quer ser autoridade. É, o Rosnaldo é autoridade, o Leandro que se cuide. E eu já tô prometido. Tem dois, o William também, então aqui é sargento. Fábio. Aqui é sargento, é PM, é soldado. Fábio na cobrança. Bateu pra fora. Esse chute foi um oferecimento Potencial Móveis sobre medida. Aí, ó. Esse é o vídeo. Procura a foto. Júnior. Júnior no lançamento pra Cleverson. Cleverson não alcança. William, deixa passar. Bola pro Nana. William. Pediu calma. Ricardo. Kiko. Boa sorte com o William aqui. Com o Kiko, quase. Kiko tenta o passe, bate na zaga adversária e vai pra fora. Kiko. No lançamento, Miltinho. Jean. Jean domina. Cleverson. Daniel. Pra Jean. Neto Meneguzzi. Neto pra Cleverson. Miltinho. Júnior. Miltinho. Leandro. Júnior. Miltinho. O time tenta o passe para Cleverson, não consegue. Thiago. Thiago vai carregando. Thiago carrega para Jeff. Thiago. Escanteio para a equipe. Não, não, não. O juiz está dando tiro de meta para a equipe do Casa Branca.
O pessoal vai trocar a bola, diz que a bola tá murcha. Diz que a bola tá muito boa pro futebol deles. Júnior. Miltinho. Daniel. Júnior de novo. Equipe do Casabranca sem jogo. Tenta achar um espaço. Cleverson de primeira. Kiko, Nana. Thiago, William. Fábio. William, Ricardo. Kiko, Jeff, Daniel tenta afastar, não consegue, Jeff com ela, Jeff bateu, Tonhão só olha, bola pra fora, tiro de meta pra equipe do Casabranca. Leandro. Júnior. Cleverson tenta o domínio, deixa escapar, chega nela. Tenta o lançamento para o Neto Meneguzzi. Miltinho, Gian. Gian passa de novo para o Cleverson. Cleverson domina, faz a proteção. Atrasa toda a jogada para o Júnior. Júnior com o Leandro. Leandro domina, vai pelo meio. Toca para Neto, Neto bate de primeira, bate fraco nas mãos do goleiro Nana. William. William para, pede a passagem do companheiro, Thiago passa. Thiago chama, William. Ricardo. William. Ricardo de novo. Ricardo. Neto carrega. Passa por um. Passa por dois. Jean bateu. E o gol. Pra fora. Bate na zaga e vai em escanteio. Jogada perigosa do time do Casabranca. Lançamento do Neto, Jean, falta do Jean, empurrão na área. Falta para a equipe do Várzea cobrar. Ricardo. William. Thiago, Fábio. Jeff, Osnaldo, de primeira para Jeff, Jeff domina, Jean vai na marcação, e não saiu, não saiu, escanteio para a equipe do Várzea. Jeff na cobrança, Jeff pediu calma, Fábio chega na bola, Jeff sai da bola, deixa a cobrança para o Fábio, Fábio vai lançar na área. Fábio lançou.